carnaval foi baixado um decreto. Quem quiser tomar cerveja tem que ser no saco ou no caneco. Esse ano, esse carnaval foi baixado um decreto. Quem quiser tomar cerveja tem que ser no saco ou no caneco. Eles querem é nos contrariar, mas isso só vai dar confusão. Quer saber? Eu não me estresso. Eu vou tomar no saco e vocês tomam no caneco.